Gente, finalmente as férias chegaram! E pra comemorarmos juntos, olha o que eu escolhi aqui, ó! Uma mazurca de quem? Chopin, Opus 67-2. E outras novidades estão aí, ó! Vai lá no YouTube, ó! youtube.com/MarisaRamires. Clique lá no sininho, tá? Pra ser avisado todas as vezes que eu postar um vídeo novo. E no joinha para me dizer que você está curtindo o conteúdo desta playlist. E outras novidades, sabe qual? Hoje temos uma convidada que vai tocar aqui ao vivo para vocês, tá ok? Vai lá, gente! Agora curtindo a mazurca com quem? Com a pianista Vanessa Nunes, minha amigona. Vamos lá! E aí, depois de ouvir essa peça, o que mais chamou a atenção de vocês? Além da pianista que está tocando ao vivo aqui pra gente. Ora, percebe que há um deslocamento métrico aí? Sem dúvida nenhuma, esse é um momento que a nossa percepção fala assim, o que aconteceu de novo? E aí, nesse momento que isso ocorre ritmicamente, a gente tem que ver as questões harmônicas envolvidas. Então, nós vamos falar de questões melódicas, harmônicas e esse deslocamento da métrica, tá? Para isso, vamos começar solfejando, como sempre. Percebe? Ré, ré, mi, ré, lá, si, sol, ré, mi, fá, sol, fá, do, ré. Até aí, tudo ótimo. Primeira frase feita, nenhum problema. E agora vai voltar. Ré, ré, mi, ré, lá, si, lá, sol, lá, si, do, sol, lá, si, do. Que é isso? Percebe o desequilíbrio aí que ele consegue a partir de um deslocamento métrico já mostrado aqui na partitura, por esse esforçando aqui, ó. Tá? Então, nesse momento chama, o que está acontecendo aqui, ó. Depois, volta o tema, igualzinho a primeira frase. Ré, mi, ré, lá, si, sol, ré, mi, fá, sol, fá, do, ré. Bacana, isso eu já entendi. E agora, a última frase para concluir essa parte da peça. Ré, mi, ré, lá, si, lá, sol, sol, fá, mi, mi, ré, do, si, lá, sol. E termina com a primeira nota da escala, porque estamos aqui aonde? Em sol menor. E aí ele faz a cadência em sol menor, tranquilo aqui. Tem algumas novidades? Tem. E são sobre elas que nós vamos falar. A primeira é a questão métrica, que a gente já viu, deslocamento. Tá? Esse deslocamento da rítmica que mexe na métrica. E as outras? Vamos lá, enfrentando a primeira. Ré de novo, estamos em sol menor. Percebe? Ré, ré, mi, ré, lá, si, sol. Ré, si, sol. Sol, si, ré, si, sol. Tônica. Ok, quando ele faz essa tônica, percebe? Ré, ré, mi, ré, é ré, ó. Ré, ré, mi, ré, lá, si, ré, si, sol. Depois, ré, mi, fá, sol, fá, do, ré, fá, ré, si. Si bemol maior. Que si bemol maior é em sol relativo. Então veja, a frase começa da tônica e se dirige para o relativo, para o terceiro grau. Não houve modulação. Ela está indo para o relativo maior, terceiro grau. E olha só que bacana que ele faz.
Ré, Mi, Ré, Lá, Si. A gente costuma sempre começar com um acorde tônica. Ele não começa, ele começa a partir da dominante, ó. Isso é uma dominante de Sol menor indo para Sol. Ré, fundamental do quinto grau, Si, terça de Sol menor, da tônica. Depois, ele vai fazer a mesma coisa. Fá, Sol, Fá, Dó, Ré, Fá, fundamental de Fá 7, dominante de Si bemol. Então, isso aqui é uma dominante secundária, quinto do 3. Ah, mas não poderia ser o sétimo grau, né, de Sol menor? É, mas aqui é muito mais apropriado pela lógica estrutural que ele seja considerado como dominante do relativo, ó. Dominante da tônica, tônica, dominante do relativo, relativo, e termina a primeira frase. Quando começa a segunda, percebe? Mesma coisa, dominante, tônica. De novo, ré, por favor. Ré. Ré, ré, mi, ré, lá, si, lá, sol. Igualzinho. E agora, justamente na hora que ele desloca, do, sol, lá, si, do, sol, lá, si, do. O que ele está querendo dizer para a gente? Do. E esse do nada mais é do que o quarto grau. Do menor, ó. Que até agora é uma função que não tinha sido comentada em toda a peça. E ele faz esse Dó, Sol, Lá, Si, esse primeiro grau passagem, tá vendo? Dó, Sol, Lá, Si, Dó, Sol, Lá, Si, Dó. O que ele quer, na verdade, é Dó. Pré-dominante. Para quê? Para que volte o tema, que começa na dominante. Então, ele faz essa segunda frase enfatizando com esse deslocamento rítmico a pré-dominante para voltar a frase de novo, começando por Ré 7. Ré, Mi, Ré, dominante, ó. Ré, Mi, Ré, aliás, aqui não tem sétima, tá? Tá em primeira inversão só. Ré, Mi, Ré, Lá, Si. Ó a tônica. Sol, Ré, Mi, Fá, Sol, Fá. De novo, ó, dominante do relativo. Do, Ré, Si, bemol maior. Relativo, igual. E a última frase, o que que traz aqui, ó? Ré, Ré, Mi, Ré, Lá, Si, Sol. De novo, dominante, tônica. Ré, Si, Sol, Si, Lá, Sol, Sol, Fá, Mi, Mi, Ré, Dó, Si, Lá, Sol. Do ponto de vista harmônico, olha o que que acontece aqui. Dó, Mi, Sol. Dó menor, pré-dominante, que pede a dominante. Ré, dominante aqui, ó. Muito embora você fale assim, mas Ré maior tem Fá sustenido? O Fá sustenido tá aqui, ó, harmônico. Em cima está aparecendo Fá natural. Esse Fá natural é de natureza melódica, não harmônica. Ó, a descida da menor melódica aqui, enquanto na mão esquerda ele faz as alterações provenientes da harmonia. Esse Sol é uma dissonância no acorde, é a quarta do acorde, que vem para a terça do acorde. É a suspensão de quarta, é o sus 4. E em cima, uma série de dissonâncias melódicas que conduzem você para onde? Para a tônica. Ó, o primeiro grau aqui. E a primeira nota da escala encerrando essa primeira parte. Então, como novidades, olha que legal, você tem uma primeira frase, tem uma dominante secundária, vai para o relativo, tem o deslocamento métrico na segunda, enfatizando a pré-dominante, retoma a primeira frase agora, novamente indo para o relativo e conclui fazendo aqui a apresentação da pré-dominante, dominante tônica, com a descida da menor melódica.
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E como desafio de férias, tão tranquilos aí, volta lá pro YouTube e assista o vídeo do Deixa. E compare as duas peças. No próximo vídeo, quero ver se vocês desvendaram quais foram os conteúdos que eu abordei lá e que foram revisitados aqui no Chopin. Vamos fazer essa comparação, gente? Vamos aprender a ouvir repertórios diferentes e reparar as similaridades entre as duas linguagens. Um grande beijo e até o próximo vídeo.